Boa tarde a todos. Hello, everyone. I'm very happy to be here with you. I hope you will in our masterclass. The senior national team of Portugal will be performing for you, including three different physical preparation and little fundamental bow and clubs technique. Let's go with Rita. Vamos começar, Rita. O primeiro exercício é plantar os calcanhares 10 vezes fora do chão. Depois, fazemos um trabalho de pé, pés, dedos, pica. Primeiro, alternado, interditado, esticado. Depois, folga, 10 vezes. So, we know that we have to start step by step to warm up the body. Of course, we will start now with the feet on the floor. You have to know that the arm sits back and they are stretched, and the body should be in 90 degrees position, a little bit more higher with the head, and we have to be very beautiful. Bonitas, meninas. Sim, continua, Rita. Trabalha com pés. Abro mais os dedos, junta os calcanhares, omoplatas atrás, mais cima com a cabeça. Sim, boa, Rita. Assim é, 10%, faz com o outro lado igual, depois 10, igual para o outro, 10, 10, 10. Só vamos começar e 10, 45 degrees, meninas, intensivo, trabalha e para o outro lado, ok? Um pouco mais intensivo, sim, e já continua, para frente, atrás, estica os pés, sim, e contra, mais amplitude. Vamos fazer uma linha com costas, sim, rapo para dentro. Continua com círculos. 10 cada pé. Boa, Rita. E para o outro lado. Sim. 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E já passei, Batman. Passei, Batman. Abro os joelhos, estico os pés. E intensivo, pam, pam, pam. Ok, continua. Boa, Rita. Isso. E vira para o outro lado. E já, um, e dois, e três, e quatro, e cinco, correta forma de passar, sim, ok, 45 degrees, sim, ok, e já we continue com Rita. Dois, e três, e quatro, e cinco, e seis, e sete, e oito, e nove, e dez. E para o outro lado. Um, e dois. Os joelhos frente. E quatro, e cinco, e seis, e sete, e oito, e nove, e dez. Outro lado igual. Só. Tempo, meninas. Isso. Estica os pés. Trabalha só com perna. Estica os braços. Ó. E outra vez com Rita já. Vamos começar um pouco mais. Isso. Intensivo. Rápido, mas amplitude.
keep the amplitude. Isso. So, how we say, we have to warm step by step. Agora, deixa aqui com os pés. Desce assim. Desce assim. Desce assim. Cuidado, meninas. 90 graus com pernas. E 1. E 2. 3. E 4. E 5. E 6. E 7. E 8. E 9. E 10. E dobra. E 1. Continua só com costas. Trabalha só com costas. Trabalha com músculos. The stomach muscles. Abro pernas. Estica máximo. Boa, Rita. Boa execução. Isso. E continua. Com outra. Só. Igual a 10. E outra. Agora um, dois, três, abre. Um, dois, três, abre. Dez. Dois, cinco. Dez. E dois abdominais estão aqui no chão. Vamos começar. E. Cruza mais. E abre o máximo espagato. Três. E quatro. E cinco. E seis. E sete. Apoia no chão. Trabalha só com pernas, estica os pés e os joelhos. E fica aqui 10. E estica os joelhos e pés. Puxa com braços aqui. Isso. E continua 10. Igual. 1. E 2. E 3. E 4. E 5. E 6. E 7. E 8. E 9. E 10. Okay, good combination for the stomach muscles. E 90 graus, meninas, 2, e 3, com tempo, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8, e 9, e 10. Continua com outra, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acento, meninas, e 1, 2, e 3, e 4, e 5, 6, 7, 8, 9, 10. E continua. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E cruza e abro. E cruza e cruza, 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 10. Isso, continua. 45 degrees. Acento, acento, acento. Trabalha com músculos e círculos. Ok. So we work for the muscles, stomach muscles now. And we continue with that. E? Agora, dez. Ainda pelo lado. Fico. Fala uma perna, dez. Fala outra, dez. Prepara. E 1, e 2. Fica costas no chão, meninas. Trabalha só com pernas. Os braços. Estica máximo. Isso. Trabalha só com pernas. Boa, Rita. E já vamos começar com perna direita. 10 círculos. Isso, com good, bom tempo, isso, continua 10 vezes, e, igual com a outra perna, continua 10 vezes outra vez, isso, 90 graus com pernas, e já vamos fazer com
os dois e para põe no chão, trabalha só com pernas. Isso, abriga os músculos, isso, boa Rita. Os braços, estica o máximo, os joelhos e pés. Boa execução, isso, continua 10 vezes, outro lado. Isso, e vamos começar com outra já. 10, 2, 10, 1, 2, 3, 10, depois 10, volta mais, fica a direita, sobe mais 10, depois sobe os 2, 10, sobe com 10, sobe 2, 10. Só vamos começar. E 10, cruza mais com amplitude, 45 degrees. E now, abro pernas, máximo espagate. Isso, we work for the muscle to the side. And continue to warming up. Okay, the most important, you have to stretch the legs and keep it the body. Intensive. 2, 3, 4, 5, bravo. 7, 8, 9, 10. Very good, Batmans. And now, 90 graus. Trabalha com a outra perna, 45 degrees, isso, sim, faz uma linha com... E os dois pernas, 10 vezes. E continua, só com o tronco já, e 10 vezes. Sim, trabalha com músculos ao lado, isso. Cuidado, faz uma linha com o tronco, isso. E os dois, 10. Continua, sim. E vamos fazer igual para o outro lado, do início. E cruza, cruza, intensivo. Abro mais, isso. E já espagate, espagate, espagata. Outra vez, sim. E vamos continuar com outra. Batman, Batman. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 90. E 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bravo. 7, 8, 9, 10. E 1, 2, 3. Os calcanhares. E junta, junta, isso, boa meninas, e vai com o tronco, isso, cuidado, uma linha, e já os dois, 10 vezes, junta os calcanhares, isso, 10 vezes, sim? Bom. 10, 8, 10, 10, 10, 10. Prepara e só open the knees, maximum. One of the leg it's a 45 degrees, the other one it's 90 degrees. Okay, so and we have to continue with contra. Isso, bom meninas, abro mais os joelhos, isso, ao mesmo tempo, e contra, troca pernas, igual como outra, lado, isso, cuidado com os joelhos, sim, e junta. E continua com contra, fecha, isso. Boa, Rita. Continua. Só
está igual ao lado. E you have to do it in the same moment, in the same moment. Estica, meninas, bonitas, com pernas, com tronco, junta omoplatas. Isso. Bom. E contra. Sim. E para o outro lado igual. Junta, estica os pés. Trabalha só com pernas, omoplatas. Faz uma linha um pouco mais atrás com braços. Bonitas, meninas. Sim. Ok. Continua com este tempo. Muito bom. Ok, vamos começar com Rita. 90 graus com pernas e 1, 2, 3. Experimenta, vai máximo cima com costas, faça contacto longe com braços, isso, faça com peito aqui, e faça contacto já, boa Rita, muito bom, e já fica 10 segundos, vai atrás com braços, logo omoplatas, bonitas como os dedos, faça posição, um pouco mais costas, junta, isso, e fica aqui. E fica outra vez e continua ao lado com pernas. Os dedos, meninas, faça posição com dedos. Viro um pouco mais dedos. Isso. E já continua. Igual com o outro lado. Experimenta, meninas. Vai com o peito máximo cima. Isso, com cabeça. Trabalha, elegante. Boa. Esta é bonita. Isso, faça contacto. Os cotovelos ao lado. Estica os pés, os joelhos. Logo, omoplatas atrás. Bonitas com dedos. Bravo. Isso, Rita, muito bom. Sim, meninas, bravo. Okay. E continua 10 vezes com espagate. Abro pernas, espagata. Fica costas aqui, sim. Continua, Rita. Só cuidado, meninas, vamos fazer espagata. Fica a cada um pouco e um, e dois, e três. Trabalha com músculos para dentro. Boa! E quatro, e cinco, e seis, e sete. E 8, e 9, cuidado com os pés, e 10, fica aqui, 10, fica, vira os calcanhares um pouco para dentro, bravo, e já continua com a espagata, faça uma linha logo, cuidado com os calcanhares, mais para dentro, vira e calcanhares logo, isso, bonitas como cabeça, longe pescoço, isso, boa, sim, ok? 10 vezes. Vai com omoplatas, faz uma linha com omoplatas, logo os braços atrás, estica os braços, isso. Experimenta, vira máximo ao calcanhar. Esquerda para dentro, sim, fica aqui. E para o outro lado igual, dobra as pernas. Agora,
Os braços atrás. Isso. Sim. Boa, fica aqui, meninas. Fica, fica, fica. Ok. Boa, Rita. E continua. Agora, sol. Então, 10. Fica, 10. Puxa, perna, 10. E 10. E 1. E 2. Deide, if you can stay with the corpus, trabalha só com o corpus. Só com costas, meninas. Pernas no chão. Máximo. Ok? Um pouco mais. Vai, vai, vai com pernas no chão, Rita. Um pouco mais. Isso. E já trabalha só com pernas. Ok? Bravo. 10 vezes. Prepara. Cuidado com e pernas e pernas no chão, trabalha só com tronco. Máximo em cima, isso, isso, vai. 10 vezes. Fica aqui, fica, fica, trabalha com músculos mais bonitos como os dedos. E pernas, só perna, mínimo 45 degrees, vai, peixe, peixe. Isso. E fica aqui com perna. E já vai os dois, e pam, e dobra a perna atrás, cuidado com os cotovelos, isso, fica, e desce, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ok? E vamos começar com outra perna igual. Logo, prepara e costas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e fica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só perna e 1, 2, 3, 4, 5. E 6, perna atrás, meninas, cuidado. E estica o joelho atrás e fica, fica, fica. Trabalha com músculos aqui. Muito bom, ok. E já, cotovelos ao lado. Isso, e dobra a perna atrás ao mesmo tempo com o tronco. Isso, bom. E fica, e só perna. E 10 vezes. Continua, continua a trabalhar só com perna, meninas. Isso. Ok, prepara. Só 10, 10. Prepara. E. E 1. So we work for the back muscles. 3 e 4. E 5, mais alto com pernas, meninas. Experimenta, experimenta mais alto. Isso. E com contra, pés. Sim. Abre os joelhos. Boa. Muito bom a execução, Rita. Sim. Bravo. Então, so, prepara. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, acento, acento. E bravo, ok?
E contra, ok, os joelhos, meninas, cuidado. Mais alto com costas, faça círculos, desce. Cada lado, isso, e para o outro lado igual, continua, continua. Este tempo é bom, isso. Preparo. E um, e dois, e três, e quatro. Cuidado com braços. Só vai só cima, terceira posição, os braços. Ok? E fica aqui, fica. Ok? E já aquecer um pouco costas. Junta os joelhos mais. E fica aqui. Fica, fica, fica. Sim? Ok? Agora, deixa abrir. Depois, deixa subir. It's a very good exercise for our balance. Vamos começar com Rita já. Prepara. E estica os joelhos máximo, meninas. Só tronco 90 graus. E vai com bonita sua, mais soft. Isso. E continua já. Up and down, up and down. Bonitas, meninas. Os joelhos, pés, calcanhares. Suave com braços, sim. Ok, muito bom. Um pouco mais os joelhos e pés. Ok? E continua com outro. Agora, pode ser mais. Só deve levantar e repetir. Então vamos fazer flexões já. Cuidado com o tronco e desce. Ok? Faz uma linha com. The body is one line. Be careful. E vai, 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 vai com tempo. Um pouco mais baixo com o rabo. Isso. Sim. Trabalha, trabalha, trabalha. Continua. Sim. Ok. Agora, posição. Vem atrás. Aí. Posição. Depois o outro. Os dois. Sim. Então, não falou de dois. Ok, vamos fazer já. Prepara. E. Um. E vai com tempo. E dois. É difícil, mas passa tempo. Três, bravo. E quatro. Isso. E cinco. E seis. E sete. E oito. E nove. Vamos, meninas. Sim. E já continua logo com o rabo. E cruza. E um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Sim? Fizeram ondas com Rita já. Experimenta mais suave. Estica os joelhos. E um. E dois com cabeça. E três. Quatro. E continua. Estica os joelhos. Vai com o rabo para dentro, máximo. Longe com braços. Bonitas com os dedos. E trabalha com cabeça. Isso. Isso.
push forward to the finish. Então, cuidado, finishing releve e vai com o peito e máximo a cabeça atrás e continua um pouco mais com o peito e junta a omoplata, se plie, faça plie e a cabeça se está melhor e outra vez a segunda posição aqui, sim, continua um pouco mais plie. Isso, demi plié, sim. Ok. Agora, fazemos igual, assim, mas depois daqui, vamos a conchinha. Vamos a conchinha. Sim. E, onda. E já fica, e vai com a cabeça atrás, fica, um pouco mais atrás com braços, e mais alto com braços, vai com a cabeça, 2, 3, 4, e 1, 2, 3, 4, e já cima, fica, ok? So, thank you very much. Obrigada, Rita. Muito bom. Vamos começar com outro físico. Obrigada. Dália. We're gonna to perform, Dália, we're gonna to perform for you other physical preparation. I don't have Dália. I need a little bit. Ok. É só esperar um bocadinho. Estamos à espera que a Joana obrigada. Puxa okay. Da destaque. Sim, obrigada. Ok, Dália, vamos começar contigo. O primeiro exercício é levantar a perna direita 16 vezes e depois a perna esquerda. E 2, 3, 4. Só. Igual, meninas. Braços atrás, estica os seus braços. Trabalha com perna, estica os pernas máximo, bonitas. Sim, boa, Dália. Isso, meninas. A seguir, abdominais. Fica 32. Depois, sobe 32. E depois, 4 para o lado direito e 4 para o lado esquerdo. Ok? E prepara. E fica. Trabalha com músculos, abriga os músculos, isso, junta os calcanhares, os joelhos. Sim, 45 degrees, with the pernas e tronco, ok? E continua ao mesmo tempo. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok, bravo, boa execução. Isso, ok? Continua. Continua com tempo. Cuidado com calcanhares. Os calcanhares, meninas, muito importante. Isso. Ao lado, junta os calcanhares um pouco mais dali. Isso. Está melhor? Sim. Agora dorsais. Troca 32. Depois sobe. 32 e depois 10 pernas para a cabeça. Prepare. E só 45 degrees. Maximum up. Maximum. Trabalha. Intensive. Ok, bravo, Dália. Este é muito bom tempo. It's very important the tempo. Ok? So we can show one good. Body technical after that. Okay, go. Continua. I want to see everyone muscle how work over there. Very good, Dália. Só com braços. Isso, ao mesmo tempo, cuidado. Faça uma linha. Terceira posição. Isso. Alto e longe com braços, meninas. Sim? Sí?
Continuo. Agora abdominais outra vez. São 32 tesouras. Depois 16 lentos a abrir. E depois 10 assim. Ok, vamos começar com Dália. E só amplitude, faz mais amplitude e cruza com tempo, trabalha, trabalha. Eu quero ver músculos, meninos, músculos, isso, continua, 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 e já abro, e pam, e tam, e hop, e isso, um pouco mais alto, fica, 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 isso, bravo, continua. E continua com outro exercício, isso, os calcanhares, pernas anão no chão, ok, ok, bravo, sim. Agora dorsais, 32 tesouras, depois 16 lentes a abrir e depois 10 para os lados, assim. Prepara. E dois, ok, estica os joelhos. Estica os joelhos, mais, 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 mais. Ok? Cuidado com o calcanhar só outra vez. Isso, estica, estica os pernas, bravo. Só mais alto, trabalha. É difícil, mas é possível. Vai, vai, continua, sim. Bravo. E já ao lado. Trabalha com cabeça, meninas. Bonitas outra vez. Sim. Bravo. Continua. Agora pernas em 80 graus. E abre 16. E depois sobe 8 com perna direita e depois com perna esquerda. Ok? Prepara e 90 graus e já troca, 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 troca. Isso. Trabalha com músculos intensivo, com tempo. Sim, este tempo é muito bom, ok? E já vai mais cima e faça contacto, peito e pernas. Isso, mais longe com braços e a cabeça. E vai. Isso. Ok, com a outra perna igual, continua meninas, bravo, boa, vai, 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 vai com tempo, isso, um pouco mais, sim, ok. E perna direita em cima, troca e sobe com o corpo, e sobe, são 8 vezes para a perna direita e 8 para a perna esquerda. Prepara. E igual, faça contacto. E mais alto, perna e costas. Isso, sim. Continua, continua. Bravo. E já. Com outro igual. Sim. Bravo. Okay, it's not easy. I know it's the second physical, but we have to do it. Agora dois sais. Sobe, são as pernas. 16. E depois corpo e pernas. 16, depois fica 16. E faz. Uma, a outra. E duas vezes as duas. E assim são quatro. Prepara. E cotovelos, meninas. Boa, Dália. Isso. Junta omoplatas, os cotovelos ao lado. Trabalha. 45 degrees. Os joelhos, os joelhos, os joelhos. Fica. Sim. Perfeito. E já. Os dois.
Vai máximo, meninas. Trabalha com músculos. Continua, continua. Peixe os joelhos. Peixe os joelhos. É muito importante, sim. Ok? E fica. E cuidado, os braços, os dedos, meninas, longe com dedos, longe atrás, isso. Vai com perna, ao mesmo tempo, perna e a cabeça, e longe com braços. E, ok, vamos continuar com Délia. Sobe a perna. E levanta a anca. Depois sobre a outra e levanta a anca. São 8. E depois no final, fica 8 tempos para cada perna. E. Prepara. Ok? São 90. Fica. E a outra perna fica. Estica os joelhos. Trabalha com músculos. E. Ok? Bravo. E. Vai, cuidado com os braços, meninas, ao lado. Estica os dedos. Isso. Mais alto com o rabo. Tatás, tatás. Vai, vai, vai. Isso. Sim. Fica. Don't open the set, ok? Pois, sobe a perna. Levanta a anca. E vira para um lado. E depois junta. 8 vezes para cada perna. Prepara. Só fica. Vira. Fica. E junta. Com a outra perna igual. Fica. Os braços no chão. Cuidado. Vai com o taz mais alto. Ok? Da taz. Isso. E braços. Trabalha, trabalha, trabalha. E fica, fica. Muito bom, Dália. Bravo. Sim. Continua com Dália. Meninas, bravo. E cuidado com os calcanhares. Agora, sobe a perna, levanta a anca e passa. Lado. Trás. E junta. São 8 também. E. São 8 tempos. Vamos. Isso. E atrás. E atrás. E à frente. E. Ao lado. Atrás. Ao lado. Frente. Estica os joelhos. Vira os calcanhares. Isso. Correto forma. Perna, isso, cuidado, bravo, Dália, bom, sim, e o joelho, isso, continua, ok, ao lado, isso, aí tu tempos meninos cada pé. Continua, sim, a cabeça atrás um pouco. E fica, fica, e fica, e fica outra vez. E junta. Agora dorsais. As pernas assim. E só 16. Depois fica 8. Depois junta 16. Abre 8. Depois fica 10 e com os braços toca no chão 16 vezes. Prepara. E só fica máximo, estica os pés, ok? Trabalha só com pernas, ok? Máximo, high, ok, good. Continua, continua, continua. Fica. Junta.
E já continua junta. Keep it the legs a little bit more higher. Isso. I know that is difficult, but it's not impossible. Boa. Isso. E trabalha só com pernas, mais alto com pernas, meninas. É muito importante isso. E fica os calcanhares. Cuidado com calcanhares. Mais para dentro. Isso. E continua com costas. Vai. Os joelhos atrás, ao mesmo tempo, estica. Sim. Continua. Com tempo, tempo. E vai com costas. Vai, vai, vai. E último fica. Um pouco. Ok, fica. E os joelhos. Bravo. Bom, vamos continuar com Délio. Agora de lado. Sobe 16. Depois fixa, sobe outra 16. Depois este vai para o passe. E sobe esta 16. E depois 8. Sobe com o tronco. Prepara. Só faz uma linha com o tronco. Meninas, os calcanhares. Junta, junta. Bonitas. Prepara. E. E. 45 degrees. Com tempo. Intensivo. Tac, tac, tac. Isso, isso. Continua, continua, continua. Bravo. Ok. E com a outra perna. Continua. Mais alto. Alto. Continua, continua. Bravo. Isso. Com perna esquerda. Músculos ao lado. Continua, Adélia. Só com tronco. Sim. Experimenta mais alto com tronco. Pode. Isso. Junta os calcanhares. Isso. Continua 45 degrees e já com a outra perna. Vai, vai, vai. Pam, pam. Sim. Cuidado com o calcanhar. Pés, uma linha. Continua, continua. Ok? E depois com tronco, sim. Agora, sobe a perna e desce para 90 graus e junta. São 8 vezes para cada perna. Prepara. Ok. 1 e 2. E 3 e 4 e 5, ok, junta, e 6, estica os joelhos, e 7 e 8 e 9, e para o outro lado, 8, 8, sim, prepara, juntos, e os pernas, meninas, junta, isso, acente, e 1, 2, 3, 4, e 1, 2, 3, 4, e 1, 2, 3, e continua, este tempo é bom, bravo, sim, muito bom. E agora o último exercício é 4 tesouras. Abre 2 vezes, espargata, 4 tesouras, abre uma e na segunda passa. E faz 4 tesouras, fez a cabeça, depois 4 tesouras, um, e o segundo passa, sem. Ok, continua, prepara. E. Só cruza. Amplitude, máximo espagata. Isso. E já, 6 braços.
logo com cotovelos ao lado e 45 degrees, continua sem braços, meninas, é muito importante. E trabalha com músculos, isso. Boa, Dália, isso aí, braços, sim. Os joelhos, continua atrás, atrás. So, it's a work for the back muscles now. It's a very good combination, okay? So try to stretch the knees, okay? Cotovelos. Boa, Dália. Continua, meninas, sim. Ok, bravo. So we can show you now a little bit more bow. So fundamental technique with little bit more physical preparation is some combination. If you don't have a two balls, because we understand why, you can use a tennis ball or a pelsina or everything what you want, and you can experiment to make with Dália. Ok, Dália, vamos começar. Primeiro exercício é as mãos ao lado e vira pulso. São 8 vezes. E it's very important. Estica os braços, meninas. Vira e ao mesmo tempo trabalha, ok? Estica os braços máximo, ok? Cuidado com os dedos. Continua, Dália. É a mesma coisa, só com o corpo a 90 graus. E vira. Só 90 graus, igual. Cuidado com os dedos. Bonitas. Isso. Trabalha ao mesmo tempo, esquerda e direita. Ok? Bravo. A seguir, a bola no pescoço e com esta mão passa 8 vezes. Very good execution of Dália, because she really work with very stretched arm, and you know that this is a very important. So she make the balance and she change the ball in the same moment in front. So continue, Dália. Gira a bola aqui, entre os braços. E desce 4 vezes. E depois fica 16. So, let's go. Peito, meninas. 90 graus. Agarra e continua, ok? Continua, continua. Fica aqui, fica, fica, fica. Trabalha com músculos, isso. A seguir, no chão, os braços ao lado e vira os pulsos. So, corpus 45 degrees and change the ball all the time. Cuidado com dedos, meninas. Bonitas. Só ao mesmo tempo, sim. Trabalha, trabalha com bolas. E... Assim, okay. E bate. Só ao mesmo tempo o batimento é muito importante. Faça ao mesmo tempo os dois braços. E pam, pam, e tá. Isso. E outra vez. E um, e dois, e três, quatro. E é um pouco difícil. Ok, bravo. Estica os seus braços. Continua, Dália. A seguir, com os dois braços ao mesmo tempo, 8 vezes, assim. It's very, very interesting moment because we lose it all the time in the connection and we really have to make it with the both of arms. It's important. Estica os seus braços, meninas. Estica, estica. Máximo. Ok, bravo. A seguir, 8 batimentos ao mesmo tempo. E depois 4 para o lado direito e depois 4 para o lado esquerdo. Ok. Press with the fingers when you make batimento. Push. Push. Ok. Ao mesmo tempo. Isso.
E já cuidado ao mesmo tempo e vir. E vir ao mesmo tempo e agar. E help yourself, isso, junta omoplatas, faz a linha, ao mesmo tempo, e vira mais rápido aqui, e já, sim, bravo, e uma vez, isso, para o outro lado, ok, it's coordination work, it's difficult, but it's good coordination work, okay? Ao mesmo tempo, Dália, vamos, e já. Outra vez, e para, abraço aqui agora, outra vez. It's ok, calma. E hop, hop, bravo. Ok, continua. A mão esquerda, a bola bate no peito e a outra lança. Sim. Outra vez, só continua. Então, cinco vezes para ver cada mão. Isso, continua com braços. Sim, e ao mesmo tempo, e agora outra. Pequeno lançamento, isso, e já, troca e agora. Os braços logo ao lado, sim? Seguida, com as duas bolas, bate ao mesmo tempo e passa por baixo da perna. São oito vezes. Ao mesmo tempo, sim. Ok. Com costas, meninas, cuidado. Isso. E os braços ao lado. Logo. Isso. So, good coordination work. Ok. Bravo. Sometimes happen like this. Outra vez. Cuidado. E. Ok. Ao lado. Ok. Ao lado. Isso. Bravo. E continua com a outra. A seguir é uma sequência. Com a mão direita, a bola passa em colamento e prende com o pé da esquerda. Com esta mão faz um colamento, roda e bate no peito, lança, lança e prende aqui. E quando faz de pequeno a de atrás, cuidado com pernas. Isso. Para a tronca, costas e vai só com perna aqui, com pés. Isso, isso. Está melhor? E agora? Ok. Vamos experimentar. Só pequeno jade. Junta as pernas. Batimento. E já alacimento. Agora, outra vez, como outra. Bravo, Dália. It's a... Ok? Thank you, Dália. Yes. A sequência é rolamento, prende, passa aqui, lança, rola aqui, relança. Okay, it's a good, very good combination of many, many small things. So, agora. Isso. Fica agora. Bravo. Very good work. Okay. Dali, Dali, podes fazer devagarinho para elas perceberem a sequência bem? Sim. Então, com a mão direita, prende o pescoço. Esta mão passa por trás, em rolamento, aqui. Depois, lança outra vez. E com esta mão, apanha esta bola. Depois, passa aqui por trás, aqui, e só larga para os pés. E com a mão esquerda, fazem este rolamento. E com a mão direita, com o pé direito, batimento. Ok. So, slowly, slowly, Dália. Isso, slowly, Dália. They have to be with you. Ok. Agora, a bola.
Agarro primeiro e já rolamento, isso, e já lacimento, e já rolamento outra vez, e roda, sim, e continuo. Agarro mais uma, e batimento, sim, ok? Obrigada. Isso, última vez, só rolamento, lacimento, outra vez. Sim, continua, meninas, continua, bravo, sim. Bravo, good work for coordination. Obrigada, Dália, muito bom. Então, vamos continuar com Margarita já. O primeiro exercício, metem a bola nas palmas das mãos e fazem rolamento até atrás do pescoço, abrem os braços, rola de novo e volta à posição inicial. 10 vezes. Okay, I try to find Margarita. Okay, so. Isso, Margarita, 90 graus, isso. Sim. Longe com cabeça aqui. E longe com cabeça. Boa execução, meninas. Isso. So. Muito bom. O segundo exercício é a mesma coisa. Só que passar por espregata. Fazem o rolamento atrás das costas, passam por espregata, passam de novo e rola. 10 vezes. 10 vezes, vamos. It's a physical preparation plus ball e 90 graus. Passa e com a cabeça. Termina com a cabeça. E isso, Margarita. Boa. Cuidado, meninas, quando faz o rolamento, sem pequenos saltos, continua. E já continua com braços e com os joelhos e junta atrás e continue. Só, e último. E pam, ok? Agora, ao subir o tronco, no primeiro lado, no segundo, passam por baixo. São 5 lançamentos para cada braço. Então, vamos começar com Margarita e costas. Experimenta, meninas, 90 graus com costas. E continua. Igual para a outra mão. Ok. Cuidado com os dedos, rola a bola e pequeno lacimento. Isso. Isso. Passa por espregata. E agora, metem a bola nos pés, rolam, sobem e rápido. 1, 2, a passar por no meio das pernas. 10 vezes. 10 vezes, meninas, cuidado, rolamento. Sei pequenos saltos e com tempo, Batmanas. E o bravo, Margarita, esta é boa. E outra vez, mostra isso e tempo, ok? Isso, e continua com tempo, bravo. 10 vezes. Trabalha ao mesmo tempo com bola. E troca, sim? Passa por espregata. Metem a bola nos pés equilibrada. Mãos atrás da nuca. E só dobrar e esticar as pernas 10 vezes. Ok, este movimento é difícil.
mas experimenta os braços, cotovelos ao lado e balança, meninas. Isso. Cuidado com bola. Trabalha com músculos. Concentrada. Isso. Continua. Brava, Margarita. Boa. Passa por espregata. Agora, fazem aqui nesta posição, fazem rolamento de um braço para as pernas, fazem dois batimentos, rola de novo e atrás das costas. Para as pernas, um, dois, de novo, para as costas. Okay, so Andreia. it's okay. So, cuidado, meninas, rolamento, mas cuidado com braços livres, logo atrás com braços e bonitas com dedos. Vira um pouco mais médio os dedos. E já, este momento, e isso, mais atrás com braços. Continua, corpus. Batimento, isso, rolamento, very good corpus, Margarita. E continua com outro lado, rolamento, batimento, e ok, muito bom rolamento, sim, ok, continua. Agora equilibram a bola no pé e são só 10 vezes a subir a perna. E depois igual para o outro lado. Ok, vamos começar. Cuidado com bola. Um, índice, dois, e três, e quatro, e cinco. Este é difícil. E seis, e sete, e oito, e nove, e dez. E troca a bola. Este é difícil, mas possível. E um, e dois, e três. E quatro, experimenta, balança, balança. E cinco, concentrada, meninas. E seis, e sete, e oito, e nove, e dez, ok? Agora, na meia ponta, só subir esta parte das costas. 10, 5 vezes para cada lado. Só passar a bola em cima e em baixo. Ok? Vamos começar com Margarita. So, go with the task, 45 degrees. Keep the relevé, beautiful relevé. Estica os seus braços, máximo. É muito importante. Isso, Margarita, sim. Boa, continua. Agora, igual, na mesma posição, passo por baixo e rolamento. Em cima, em baixo e rolamento. Cinco rolamentos para cada lado. Ok, longe, longe, mais longe, e rolamento, termina aqui e troca a bola. Keep the relevé, keep the relevé. Slowly, slowly, isso, ok? Bravo, sim, ok, cuidado, very good rolamento, so keep the ball. E troca, sim. Agora, igual, a subir o rabo na mesma posição e passa a bola por baixo, lançamento. Por baixo, lançamento. Cinco lançamentos para a direita e cinco para a esquerda. Ok, vamos começar e estica os braços, lançamento e keep the task e vai e trabalha com braços e com pernas ao mesmo tempo. So, we continue. E braços, lançamento e estica os dedos, meninas, cuidado. Ok? Relevé. Agora, aqui com as pernas, só 20 abdominais, a passar a bola ao pé dos pés.
Troca um, troca dois. 20 abdominais. E um, e dois, e três, e quatro, e cinco, e seis, e sete, e oito, e nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sim, boa execução. Continua, Maggie. Agora, são dois abdominais assim, igual. Um, dois. Mete a bola nos pés, abre e bate. Outra vez, um, dois. Mete, abre e bate. 10 vezes. Experimenta, meninas, mais alto como costas, máximo 90 graus com pernas e batimento, cuidado com os dedos, junta os dedos, máximo, e continua, continua, Maggie, sim, ok, cuidado com os dedos, junta os dedos, um pouco mais alto como costas, vai, vai. Sim. Agora com elástico, com números, se tiverem, se não façam com o outro, façam dois nozinhos, metem um lado no pé, o outro na mão, só, 10 lançamentos para cada mão. What is the idea here, if you can really go with the both of us? E pam. E os dedos, cuidado, estica os braços, isso, e brava Margarita, e já troca, e um, e dois, e go down with the arm, ok, e isso, estica os braços, sim. Agora, o elástico, a mão que tem o elástico lança e o da bola bate. 10 vezes. It's a coordination work, batimento. Push, push, push the ball. Vamos, sem paragem, sem paragem. Vamos, e batimento, batimento, batimento. E trabalho com outro braço, isso. Troca. Igual. Sem paragem, sem paragem. Vamos. E isso. E trabalha com o braço ao mesmo tempo. Yeah. It's a little bit difficult. Ok, bravo, Margarita. Agora, com duas almofadas, uma cadeira pequenina. Metem. E o primeiro exercício é só subir a RTV e trocar a bola com um pequeno lançamento. Trocar a bola de mão com um pequeno lançamento. 10 vezes. Okay, vamos continuar com a Margarita. Cuidado com o braço livre. Faz dedos, posição dedos, isso. E ao mesmo tempo, junta um pouco mais de passé. Estica, estica os pés, estica, junta. Um pouco mais, Margarita. Correto? Posição com... passe, isso, isso, boa, está melhor, sim, cuidado com o braço livre, ok? Agora, as pernas fazem isto, do lado, e a bola só pequenos lançamentos, aqui por baixo do braço, também 10 vezes. Ok, of course we have to stretch the arms here. Troca a bola e estica os braços. Troca e estica, troca e estica. So it's again coordination work. Ao mesmo tempo com braços e com pernas. Isso. Cuidado os braços, cuidado. Mais rápido, keep the tempo, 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 meninas. O terceiro exercício é sobe a retirar e lança por baixo. E estica tudo. 10. 10 vezes.
dois e três, ok? Ao mesmo tempo, e quatro, isso, e cinco, e seis, e sete. So get the plié and isso, e os braços, correta posição, mais ao lado, segunda posição, sim, e para o outro lado igual. Cuidado com os braços, ao mesmo tempo. Estica o joelho atrás. Isso. Isso. E só continua 10 vezes. Ok? Obrigada, Margarita. So, she will show you very interesting work for the feet. We want to... O primeiro é só assim, 20 segundos a aguentar, a puxar o joelho para o peito. Mais bonitas como costas, meninas, braço atrás, junto ao omoplatas e push, máximo, pés atrás, pés. E fica aqui. Fica 10 segundos, sim. E para o outro lado igual. Isso. Sim. Push, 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 push. Agora, com os dois pés virados, só descer e subir 10 vezes. Okay. Continua 10 vezes. Make it in tempo. And push. Push máximo. Isso. Isso, Margarita. E 10 relevés na meia ponta. Quando faz o relevé, vai máximo em cima com calcanhares. Sim. Isso. Agora, contra um sítio. Plano, só 100 passinhos assim, só dobrar os joelhos e empurrar os dedos contra esse sítio. Ok, só braços atrás, bonitas como costas, dobrado as pernas 100 vezes, vamos, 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 e com tempo, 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 tempo. E puxa mais. Isso. Vai com tempo. Mais costas, meninas. Junta omoplatas. Bonita. Bonitas. Isso. E fica só pressionar 10 segundos. Oh, fica. Agora com 5 canetas. Espalham. Assim, mais ou menos. E só agarrar com os dedos. Experiment to make it with very good corpus. Be careful about the arm. Braços livres, meninas. Cuidado. Faz elegante. Tudo elegante. Ok? Só passei e braço livre. E passei com peixe e braço livre. É muito bom o exercício. E experimenta tudo. Tempo e tempo. Bom, Margarita. Isso. Isso. So you can do it at school after when you come back. When you have the free time. E pam, passei e passei e... Bonitas meninas, sim. Bom. Agora com uma caneta, prendem no pé e só 20 vezes isto e aguenta 10. Só com tempo. Cuidado com pernas, correta posição, mas se calcanhar, bravo.
Está melhor? E já continua. Com tempo, tempo, tempo. Estica os seus pés e fica. Aqui fica. Brava, Margarita. Sim. E com a outra perna igual. Cuidado com... Sim, é melhor. Isso, Maggie. Mais correta posição com tronco, sim. Fica. Fica. Ok. Igual, só com a perna aqui. 20 e aguenta 10. Só 90 graus com perna e continua igual. Pés, pés, pés. Trabalha com pés. Trabalha, trabalha, trabalha. Sim, com tempo, meninas. Costas. Junta a omoplata e estica os seus braços. E para o outro lado igual. Um pouco mais lado esquerdo. E, ok. Bravo. Agora, com uma toalhinha pequenina ou uma camisola, estendem e é só a puxar com os dedos a tentar chegar ao final da toalhinha. 5 vezes para cada pé. Good physical preparation for the feet. Experimenta, meninas, trabalha mais com pés, pés e dedos, os dedos. E outra vez, mas cuidado com costas, isso. Continua. Continua os braços mais atrás, dedos, e trabalha só com pés. Ok? So, it was very interesting for the feet, and we can make it a little bit technique of class, just a little bit circles and moinhos. Margarita can perform for you. When we make the circle, should be to the side with tempo. Very good, Margarita. Ok. Espera só um bocadinho que elas estão aí buscar as massas. Sim. Ah. Outra vez. Margarita, vamos. Fala, fala, Margarita. Rotações para trás, paralelas ao corpo. E igual para a frente. Okay, keep it the clubs in the end for the small balls. It's very important. Never in the middle. E continua. Moinhos. Junta os braços máximo e trabalha com tempo. Um pouco mais. Junta, junta, junta. Máximo. Keep it the corpus. Trabalha com tempo. Sim. Moinhos em cima. Igual. Estica os seus braços, meninas. Sim, Margarita. Bom. Junta um pouco mais. Estica. Very good tempo. So. Moinhos aqui à frente. Different kind of moinhos, ok? So. Good. Para fora. Cá dentro. Dos braços. Massas para fora. Só circos para dentro. Oh, ok. Trabalha, trabalha, meninas. Rápido, rápido aqui. Estica os seus braços. Ok? Bravo, Margarita. Agora. Moinhos. Assim. Junta os braços aqui. Continua com moinhos, continua, sim. Moinhos triplos, vai assim como fosse um moinho normal e depois a direita dá uma rotação em cima. Ok.
boa, Margarita, e junta, isso, experimenta. Margarita, um pouco mais profil. Isso, sim, está melhor, ok? Vamos, vamos, meninas, com Margarita, junta, bravo, isso. Agora, mãos para a frente. The most important thing that you have to stretch the arms, keep it the club in the end. E... mãos para trás. Ok. Sim. Ok. Agora, só pequenos lançamentos. Uma, a outra. So keep it down and just make little bit impulse, impulse, impulse with the arms. Isso. Try to keep it the clubs in the end, girls. This is very important. And stretch the arms, okay? Para frente. Igual. Mas para outro lado. E junta os braços. Vamos trabalhar. Tempo, tempo, sim. As duas massas para trás ao mesmo tempo. Estica e agarra. Sim. Para a frente. Ok, estica os seus braços. Bom, Margarita. Assimétricos, uma para trás, uma para frente. E atrás. What is the most important? You have to be with the arms in front of you. Keep them together. And go. Ok? Agora, as duas massas para trás. A esquerda faz uma rotação e a direita duas. Mas as duas ao mesmo tempo. Isso. Continua, meninas, continua. 5 vezes mínimo. Cada exercício, isso. Agora ao contrário, a direita faz uma e a esquerda faz duas. Então. Cuidado com os braços, junta um pouco mais e estica. Agora só assimétrico e recebe aqui atrás. Ok, outra vez, cuidado, verbo, massa, isso, e estica, ao mesmo tempo, agora ao mesmo tempo, isso, isso, sim. Agora, igual, assimétricos, a receber atrás das costas. Cuidado com massas, meninas. Keep it them in the end. Small, isso. E? Assimétricos a receber debaixo da perna. Keep it the corpus, aí vai com perna. Pam! Sim? 5 vezes cada pé. Ok? Agora e? Assimétricos a lançar debaixo da perna. Cuidado com massas. Isso. Agora, moinhos para a frente e quando a mão direita está aqui por baixo, lança. Igual para a esquerda. Continua os moinhos quando recebe a massa. Cuidado com braços, meninas. Junta os braços. Isso. Very good tempo, Margarita. Agora, moinhos cá atrás, a lançar uma massa. E lançou. Ok, ao mesmo tempo cumprir, lança.
Isso. E agora? E junta outra vez os braços e as pernas. Ok? E é? Lança. Ok, obrigada, Margarita. Muito bom técnico. So, for you performs Barbara Santos. Shall we make one exercise specially for you? Espera um bocadinho, Bárbara. Ok. Ok. Thank you, Barbara. Obrigada. So, for your performance, Barbara Santos. Dalia Puruchnia. Rita Rouzo. E Margarita Ferreira. The senior national team of Portugal with Captain Margarita Ferreira. Thank you for being here. I really hope that we can soon be together in the sport halls again. Good luck with the preparation, and we see again very soon. Kisses to everybody.